amanhã mesmo. E vocês estudaram? Não. Mas pra que estudar? Tem outras formas pra gente fazer a prova. Colar? Oh, yes. Tá vendo ali? Eles não querem estudar, fica bagunçando, vai tirar tua ruim na prova. Não quer dizer. Liga pra eles não. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Tá brincando por quê, Carlos? Fazendo o quê? Na saída do professor, chegamos com a aula, certo? Tudo bem? Então tá, então vamos começar a aula. Pessoal, então estamos chegando no final do bimestre, momento de verificar tudo aquilo que vocês conseguiram compreender. Então nós vamos ter uma avaliação para medir todo aquele conhecimento e o que foi passado. Então, nesse momento, o que eu quero de vocês, ô mocinha, preste atenção, eu quero de vocês exatamente que vocês possam colocar na avaliação tudo aquilo da forma que vocês compreenderam, porque depois a gente vai ter uma retomada. E nessa retomada a gente verifica se vocês estão compreendendo de forma correta ou não. Tudo bem? Sim! Então tá bom, alguma pergunta? Ô professor, eu tava até estudando aqui agora. Que bom, você precisa estudar mesmo, para você ficar mais atento também às explicações e participação na aula. Mas tá bem, é por aí mesmo que eu quero você. Tudo bem? Beleza. Mais alguém? Reafirmando então, amanhã, avaliação de geografia, e o que eu quero de vocês é todo empenho e dedicação. Aproveitem hoje, que vocês vão ter uma aula com o professor Rafael, lá na sala de leitura. Aproveita, conversa com ele, quem sabe ele pode disponibilizar a aula para vocês estudarem um pouquinho. E aproveitar aqueles livros que estão lá, para poder o quê? Aprimorar o conhecimento de vocês, tudo bem? Sim! Então eu quero ver se vocês vão estar bem preparados amanhã. Amanhã é o dia. E não encarem a prova somente com uma forma punitiva, não. Pensem que a prova é o momento de vocês mostrarem tudo que vocês sabem. E eu quero isso. Tudo bem? Sim. Sim. Então tá bom. Sim, vou esperar você amanhã. Vamos tirar 10. Estudo. Meninas, como é que vocês vão fazer pra fazer a prova? Eu acho que eles têm nosso esquema. É. Tá. Olha, Ju. Você quer ajudar pra estudar pra prova? Ah, mano, eu quero. Mas eu posso chamar o Gustavo ali? Pra... Pode, chama ele lá. Cheguei. E aí, beleza? Gente, professor, será que a gente não pode ir lá na sala de leitura dar uma estudada nos livros que tem lá? Boa ideia. Pode sim. Pode sair. Obrigado, professor. Aí, professor, pode ir. Então, poderiam ser vocês. Vocês poderiam ter a mesma atitude, né, mocinha? Mas pena que ninguém se interessa. Então, como não se interessa, fica aqui, deixa aqui que a gente vai ter aula. Tudo bem? E quietinhos aí. Vamos lá. Ai, vamos lá, vamos fazer isso? Até parece que a prova vai estar tão difícil, né? É, coisa que você olha em 1 minuto, você já sabe o que é. E aí já tirou. E aí, Cauane, como vai ser na prova, nós dois? Vai ser no chute, cara, coroa. Ah, vai ter que ser, mas porque não dá. Né? Eu vou na base do chute mesmo. É, tem que ser, porque não dá, tá difícil. Ela vai cair, já te deu, se quiser. Bom, pessoal, agora que a gente tem todo o material para estudar, vamos estudar porque a gente tem que tirar uma boa nota nessa prova. Vamos. Vamos. Isso aí. Thank you.
Rafael, você poderia passar a cola pra nós? Eu posso. Poxa, Renan, a gente ficou estudando horas e horas e você ainda vai querer passar cola pra ela? Ah, vai ser chata. Depois você vai. Chata? Tá bom. Tchau, meninos. Renan, eu sei que eu sou novo na escola, mas também sei que isso aí é errado. Bobão. Vocês são o quê? Eu sou de comarque. Então, manos, amanhã vai ter campeonato e se, como é que tá o time de vocês? Ah, mano, tá muito desfocado, tá um pouquinho desfocado no time, mas sei lá, tem uns 5 pessoas, só, mas não tem reserva. E aí, Renan, e sobre a prova, você ainda vai passar a cola pra Raíssa? Ah, mano, não sei não, mano. Tô pensando. Mano. Ah, mano, não sei não. Eu tava pensando nisso. Tô meio preocupado. Mano, é melhor você não passar. É, eu também acho que é melhor você não passar. Se o professor abrir, você vai ser... Não, não me jogou não. Oi, meninos. Oi. E aí, que a Bia me comentou que você tava passando cola pra Raíssa. Você tá fazendo papel de trouxa. Exatamente. Sabe que essas avaliações é pra revisar tudo o que ela aprendeu. Isso é errado, porque tipo, tudo que ela aprendeu, ela não vai fazer na prova. Porque se você der a cola pra ela, ela só vai colocar. O professor vai ter um resultado falso em tudo que ele pensou que ela poderia aprender. E ela não aprendeu nada, só colocou como que ela vai tirar um benefício disso. Olha, eu gosto um pouco da Raíssa, mas relaxa, tenho tudo sob controle. No final das contas vai dar tudo certo. Espere. Oi, meninas! Oi. Oi! É hoje o dia da prova, hein? Vamos se ferrar. Pois é, mas já tem um esquema. Depois eu vou falar com o Renato pra me fechar com vocês. Eu não estudei nadinha, então a cola vai ser minha salvação. É, vai ser a nossa, resumindo, né, amiga? Meninas, calma, já vou resolver. Falando nisso, ó, Renato, vou falar com ele. Vai lá. Ô, mano, tá vendo não, Renan, mano? Tá apaixonado, tudo que a Raíssa pede ele toca. Bom, bobão, mas acho que quem vai se dar mal nessa história é ela. É, ele tem um plano pra ferrar com a vida dela. Ela vai tirar zero na prova. Sim. E aí, Renan, tem que combinar nada da prova? Claro que tá, né? Pra você. Meninas, eu fiquei sabendo que vocês estão com plano de colar na prova. Me envolve nisso, porque eu não sei de nada. A chefe do clã não chegou? Então você tem que pegar coxinha pra todo mundo aqui. Mas eu tô duro. Ah, então. A gente vai deixar passar essa, mas se alguém saber que você tava colando, se você falar que foi a gente. Tá bom, então. CDF do Renan. Ah, tá tudo certo, mas eu vou lá confirmar. Tá bem. E aí, Renan, tá tudo certo? Tá tudo certo. Tá aqui. Calma. Mas eu só vou te entregar na hora da prova. Tá bom, são ótimas. Ah, eu. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem, pessoal? Tudo. Então, preparei uma avaliação aqui para vocês. Tira a touca. Aí nós vamos agora avaliar tudo aquilo que a gente teve durante o bimestre. Boa sorte, não quero ninguém conversando. Opa, muito obrigado. Não é ele. Pessoal, silêncio, permaneça em silêncio. Venha para frente, mocinha. Avaliação sempre é fácil para quem estuda. Boa sorte. Senhor, vem cá. Pois não. Eu tô com dúvida no C4 aqui. Explica o que foi o dia. Senhor,
pessoal, sem conversa aí, hein? Vou pegar alguém com o ano é zero na hora, hein? Tá certo. Professor, eu terminei. Só um minuto. Legal. Fica quietinha que eu vou corrigir, vou pegar os demais. Abaixa aí, descansa. Nem sem conversa. Ei, você acha que você foi boa na prova? Fui ótima. Vamos ali para o fundo. Sério? Meu Deus. Nem tinha visto. Bom, terminei as correções. Teve alguns alunos, tiveram alguns alunos que foram muito bem. Mas teve uma grande maioria aqui que foi mal demais. E eu desconfio de uma coisa. Erraram da mesma maneira, escreveram as mesmas respostas. Algo estranho aconteceu aqui. Eu acho que colaram. Eu acho que colaram. Não sei como, mas colaram. Vou verificar essas notas. Meu, como a gente tira uma nota dessa? O Renan passou a cola errada pra gente. Mas, gente, quem incentivou a gente a colar foi a Raíssa. É tudo culpa dela. Ah, agora não tem mais como reclamar, né? Vamos tirar a satisfação com o Renan. Renan, o que que é isso aqui? Você acha que a gente tem cara de trouxa pra passar a cola errada? Vixe. Hein? Amor, eu vou explicar essa situação pra vocês. Gente, eu tinha um plano e esse plano era ajudar vocês e principalmente a Raíssa. Como você sabe que eu tenho um sentimento por ela, esse plano correu muito bem. Como assim, Renan? Você tá maluco? Me explica isso direito. Você prejudicou a gente. Não, calma aí. Eu não prejudiquei vocês, não. O Gilson vai dar uma prova de recuperação e eu vou ajudar vocês a estudar pra essa prova. Mas foi verdade. A gente ter colado foi muito errado. Você vai ajudar a gente a estudar? Claro que vou ajudar vocês. Não só ele. Todos nós, rapazes, iremos ajudar essa coisa. Mas estou desesperado. Sente isso. Olá, pessoal, tudo bem? Bom, já corrigi as avaliações, gostei de alguns, outros nem tanto. Algumas surpresas apareceram, elas idênticas, de algumas alunas que colaram, né? Que a gente vai refazer essa avaliação para ver se vocês realmente têm um desempenho adequado. Parabéns para você, muito boa a prova. Para você também, se foi sinceridade, melhor da sala. Parabéns. Continue assim. É? Você também. Tudo bem. Espero que você se espelhe nele. Espelhe no desempenho dele de estudar. Parabéns. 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 Pesquisa sem Renan, eu tirei 4,5.
Ué, calma. A gente não ajudou vocês a estudar? Essa é uma prova de recuperação que você vai dar, vocês vão sair bem. Calma, ele vai passar a prova de recuperação e você vai conseguir. Gente, eu adorei essa união de vocês. É assim que se faz mesmo. Tem que ajudar a colega a melhorar. E vocês, tomem consciência que para quem ficar aí só cobrando, não adianta nada. Tem que estudar. Tá bom? Vamos lá, vamos fazer a prova de recuperação. Guarda essa avaliação. Guarda essa daqui. Guarda essa daí também, você. Você também. Boa sorte. Lembre do que eles ajudaram vocês. Bom. Vocês só são todos com atenção, meia com atenção, boa sorte. Vocês que já foram bem na avaliação, podem sair, aproveitem esse momento para estudar, para ler. Tá? Boa sorte aí, hein? Vocês, atenção, o que vocês estão escrevendo? Bom, pessoal, eu já deu, acabou. Boa sorte. Peguem a avaliação. Boa sorte. Tchau, tchau. Boa sorte. Pode sair. E aí, Mês, como você sai na prova? Foi fácil. Ah, foi fácil. Ah, lógico, né, com a nossa ajuda. É, fica mais fácil. É, com a ajuda de vocês ficou mais fácil mesmo. Pessoal, vamos vou dar o resultado final da avaliação de vocês e da aprovação. Bom, pessoal, tem algumas notícias aqui para oferecer para vocês sobre a aprovação ou possíveis retenções. Tenho a dizer para vocês. E parabéns, todos foram aprovados.